Dele David é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Fala gorda. Dinheiro. É de você, meu nobre. E aí, meu nobre? Caralho, olha o enquadramento, filho. Pega. Pera aí, cara. Valeu, Murilo. É Murilo? Manito. Caralho, mano. Tô mal, hein? Valeu, Manito. Obrigado pelo seu membro. Tá deixando o cabelo crescer? Esse cabelo aqui? Claro. Olha como está crescendo. Nossa, mano. Como seu cabelo está crescendo. Meu amigo, tô deixando crescer, pô. Um dia cresce. Um dia cresce. Como é que vocês estão, rapaziada? Vocês estão bem? Vai jogar a realidade de hoje, então hoje eu vou jogar o Guitar Hero, meu nome. O menor pediu, o menor que deu o dinheirão lá pediu pra eu jogar um Guitar Hero. Vou jogar em homenagem a ele, meu nome. Bora, meu nome. Ah, é, né? Eu tinha que botar o nome do menor. Eu tinha que botar o nome do menor, né, viado? Porra, calma aí. Qual que era o nome do cara que me doou R$1.000? Qual que é o nome? Esqueci. Valeu, Paradoxi! Vai tomar no cu, hein, meu nome. É Zugin. Calma aí que eu vou pedir pra... Logotipo... Escrito... Zubin. Deixa eu pedir aqui pra IA fazer. Logotipo... Zubin. Usando preto e branco. Pobre. Luiz Fernando é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, adoro seu canal. Te amo e sabe qual a diferença do rei e do travesti? O travesti é como antes de mata. Opinião, a vida é a sua cara. Eu me dou bem num som, na raça, um espectro. Quem sai do rojão é que o drama. Escrito urbio, o mandarim, sacote, o maurinho, o núcleo, registra e mete a cara. Logotipo não, logo, a quem produz o som de chão pros tio né ganja. Falar pra onde do bairro onde eu nasci que agrada e pá. A mesma viatura pra enquadrar lembrar das minas. Mulher, vocês são linda. Meu filho que tá com minha pobre só deu R$2. Pelo Pix. Salve Luan, boa noite e feliz ano novo. Hoje é dia 5 já, meu nome. Brigas traz intriga e de mim se não tô liso. É por fim que é meu fim. Se esperar, apodrece. Se decompõe em si, a gente faz. Já estamos quase em outro dia já, meu nome. Esquece. Sempre assim, crocodilo. Cara,
Carlinhos Fissumon ou Gato Fox com R$10,50. Macaco preto, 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 macaco Abner! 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 Zé da Kombi fez o café com R$9. Valeu, meu nome. Tropa do Abner, tropa do Abner, tropa do Abner, aí, tropa rapaziada. Do Abner, tô tropa do Abner, logo, tropa aqui do Abner, do tropa do Abner, tropa do Abner. Testando aí é pobre, só deu R$2. Valeu, meu nome. Pelo Pix. Ei, Luanga Meplay. Caro, tu tá mandando muito bem na stream de hoje. Tô adorando a energia, continua assim. Eu parado. Ayrton é pobre e só deu R$2. Eu parado pedindo dinheiro, valeu, mano. Fala, Luan. Melhor lá é pra passar no trabalho. BLWW, man. TV Vector Bré pobre só deu R$2. Pelo Pix. Notícia triste. Luan Gameplay é encontrado em seu quarto ainda com vida. Essa é a verdade. Criança aprende cedo a ter caráter, a distinguir sua classe. Estude, marque, seja um Marte. Às vezes o Luther King, um sabotage. Brooklyn, será de ti. Rabão gostoso é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Fala, Luan. Aqui na cidade tem uma puta cadeirante. A gente chama ela de Fofo. Come no carrinho. É dentro ou não? É trabalho. Scalson que mandou um zap com R$5. Trabalho, Luan, é trabalho. Tipo pesadelo. Eu sonhei que tu era hétero. Ainda bem que Deus é pesadelo me KKJ. Deus. Luan de calcinha pobre só deu R$2. Pelo Pix. Quanto pra dançar striptease de calcinha pra mim? R$4. Jorge Henrique é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, no dia em que eu tiver em Duque de Caxias, vou quebrar os seus dois braços e começar a gozar no seu cu. E vou te queimar vivo. Te amo, meu nobre. Vai tomar um cu. Galera, essa camisa aqui me dá medo. Abner! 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 Abner, moleque, olha o rato de olho branco. Caralho, você tá maluco. Leno Brega é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, vou fazer um churrasco. Comprei 4 quilos. Dá pra vir te comer? Com certeza, meu. Com certeza! Rapaziada! Posso ir pra gameplay? Deixa eu lançar uma aqui que vocês vão gostar, hein? Só pra iniciar gostosinho. Faz um L agora e vem! Vem! Faz um L agora e vem! Vem se lascar você também! Faz um L agora e vem! Faz um L agora e vem! Vai se lá! Sofia Ribeiro fez o L R$13. Luan, meu nobre, boa noite. Sabia que agora nossos seus donates têm como enviar uma mensagem gerada por IA? Vi isso hoje, que doideira. Boa noite, meu nobre. Devo David é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, se eu for de Leão na BGS esse ano, a gente faz amizade. Eu não ligo. Pobre.
Luan satanista é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, Luan o satanás, Luan gosta do satanás, Luan deu alma pro diabo em forma de pão. Calma aí, cara. Ondas cerebrais. Chinês mandou R$3. Salve, Luanzito. Como tu faz pra Luanzito, colocar essas não. Donates variadas? É... Pelo a bunda. Luanzito não! Putaria, o ritmo lá era lote. Só pra aquecer, família! Tive que partir pra trás. Chegando lá no Antares, putaria tava vendo. Uma trepando na pica, outra jogando. Só pra aquecer. Só pra ficar tranquilo. Porra, essa aqui é brava. Só pra dar uma aquecida no chat. Deixa eu ver, porra, tem muita pobre. Música aqui que eu não... BLNB pobre é a pobre, só deu R$2. Tiro Pix. Meu amigo quer namorar com você. Fala, meu nobre. É de underline Kangbré pobre, só deu R$2. Fala, meu nobre. Tiro Pix. Oi, eu queria saber se você poderia desejar um feliz aniversário pra mim. Só deu R$2. Pelo Pix. Se viu que estão cancelando. Ó. Caralho! As notas são muito separadas, velho! Acabou? Porra, a música. Ah, mano. Caralho, calma. Eu tô errando porque o meu ar-condicionado tá muito gelado, sério. Vocês sabem que não tem como jogar com ar-condicionado no 15, né, meu nobre? Então, pera aí, né? Assim, talvez vocês não entendam que vocês não tem, né? Mas quem tem sabe, entendeu? Exilé Lorde é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, Luan, joga Soul E5 por Exilé Lorde. Sinal tiver baixo. Ele que manda R$2. Ondas cerebrais! Calinhas, porra, essa música aqui é pica, hein?
Se falou Zim mamou meu caceta de 305 centímetros. Luan, se eu for na BGS e te encontrar, você deixa eu tirar uma facada só pra rir de leve. Assim, assim. Já tô acostumado. Cocoricó é pica, mano. A você, toda criança. Como é que... Para nós voando, sei que você vai querer ser uma de nós. Com... Pelo amor de Deus. Sei que você vai querer ser uma de nós. Wings, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Wings, é tão bom poder sorrir e o mundo iluminar. Venha se juntar a nós voando. Sei que você vai querer ser uma de nós. Com o nosso raio o céu incendeia, dando início a uma aventura estelar. E numa nuvem a mente vagueia, colore a minha vida com tudo que imagino. Vou voar bem alto, Wings. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Wings, novidade qual não há, companheiras pra valer. Venha se juntar a nós. Strong Fire Fissumun ou W Fox com R$10,50. Luan, duvido você ir na música Music Maquilulus Control. Pop. Bruno Edu é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Onde você baixou essa música? 20 ligações procurei na internet, mas nunca achei. Vou mandar um bala. Mas um minuto só de agora, filha, pô. É um minuto só da cara, filha, nem vale a pena. Onde de música é essa? Enche-me meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homem, beija tudinho no meu corpo. Quem não podia bola fez um cachorro de caminhos falar com R$10. Olha, meu nome. Toca Free Bergai. Não, meu nome. Porra, essa é braba, hein? Oh, the man in the sky. It's crying at you, sir. Yeah.
você, Paula Lenz. Que caralho, esse aqui pega no coração, hein, família. Essa pega no coração, hein. Come on. Oh. Yeah. É a Mila no controle, menor Nico. Calma a boca aberta, eu tô tentando. Ah, boa tarde aí, o bando de calabreso, só de boa aí, cagastroncos. Tá ligado, mussarelo? Capitão Racismo só fez barulho rodoso. X, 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 X. A música X. É só o diálogo deles? Não é possível. Doido pro meu lado. É, tô te falando, suru. Abner! Abner! Gigaga meu zero de Abadevi fez o café com R$9. Luan seu gordo de merda lixo, feliz aniversário mamaco. Primeiro donate. Me dá a letra, ô lagartixo. E passa em buceto. Deixa eu te falar, aeromoço. Deixa eu falar, cracolândio. Calma, CNPJ. Tô tentando trocar uma ideia com vocês, ô marido Mendonço. Tá de boa aí, ô Silos Malafaio. E Arábio Saudito, tá estressado? Eu sei, iPhone, mas eu tô tentando trocar ideia com você, irmão. Calma, cagatronco. Deixa eu trocar ideia, mano. Calma, boca aberta. Eu tô tentando. Ah, boa tarde aí, ô bando de calabreso. Só de boa aí, cagastroncos. E tá ligado, mussarela? Certo, cagatronco. Barato é o seguinte. Hemorroido, ó. Barato é o seguinte. Calma, cagatronco. Só de boa, Margarido? Tranquilão? Vou te falar, sandálio. Barato tá doido pro meu lado. Tô te falando, surubo. Tô te falando. Falar pra vocês, ô bando de perebo. Cada fanto laranjo aí, parece ninguém, tá ligado? Perebo, fico morro de medo. Tô ligado, tô te fruto. Só na tranquilidade, camisolo. O barato é o seguinte, menstruado. Caramba, surubo. Tô sorrindo, cara. Calma aí, cara. Isso aqui é do meu tempo, tá? Vamos lá. Se você, quer o futuro, acha que assim vai ser melhor. Só que nada é tão seguro. Vai, Raven! Carlinhos machucou a xereca com R$30. Pelo Pix. Faz o Eli. Eu tento ver o que acontece, mas acabo complicando. E aí, como você aqui? É! Vem nessa onda com a Ray. E se o futuro não tá nem aí, vai ser melhor daqui pra frente. Quero ouvir! O futuro eu vejo sim. Isso é mistério pra mim. O futuro eu vejo sim. Isso é mistério pra mim. É, sou eu. Caralho, que moleque, visão da Rivera pica, tá? Visão da Rivera bolado. Você fez um fortão, baby. Atenção, deboche de atrite. Volta atrás, poder. Bebei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Bebei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Eu sou uma roubada. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. R$5,66. Olá, Landami Plata. Meu nome é Carlinhos.
Eu, o primeiro de fã da comunidade de fã, desafiar você a jogar seu instinto. Se não aceitar, é piada. Ondas cerebrais! Só deu R$2. Pelo Pix. É negro e não sabe o que tá baixo. De referência. Jorge Henrique é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Um macaco preto fugido. Terra boa. Habilidade cognitiva de jogar esse jogo muito para o jogo. Se mata seu merda de caralho. Atenção, Rede Globo. Acabou? Pô, tem que fazer a música toda, mano. Os caras tá com preguiça de fazer a música. Esse é o GFDC. Um ovo do que beat horrível, meu Deus do céu. About who really cares? Will they even know? De funk, dando uma música outra de vocês, eu nem conheço ela, mas me sinto culpada. Primeiro que eu nem devia estar tá aqui. Segundo, você não tinha que ligar pra mim. Mas você ligou e eu atendi. Eu penso não, mas falo sim. Isso aqui vai acabar com o chat, pelo amor de Deus. Bora! Ela não começou com um relógio e
bota pra quebrar o bem de Deus. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge de medo, dor. Moleque muito irado, seja onde for, bem de Deus. Ben 10. Pega! O último. Tu viu ali, né? Tu viu aquele combo ali, né? Pega ele. Você já viu esse beat, cara? E a gente cura. Merda. Vejo muito mais. Tanta coisa. Eu moto a todo mundo quer jogar. Isso aqui é antigueira. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. Tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba pet atualizado é o 4.1. Quase morri. Louca, louca de prazer. O couro vai comer. Bora, Bill! Ah, eu achei que era piada. É a piada do Bora, Bill. Bora, Bill! Eu ia tocar a piada. Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Ah, feio. Porque o filho do Bill ali é muito. Eu achei que era a piada do Bora. A noite inteira dando viva a São João. Por mim tá tudo bem. Tá aqui não entra vacilão. Ela não entrega o coração. Tô de underline, gordura é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Ai, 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 ai. Ai. Por que tem Luísa Sons aqui? Esse mundo é oh, essa aqui é pra quem é antigo no canal, hein? Da igreja só pra rir. Calma aí.
Essa prequê. Cassino! Sábado com Gilberto Barros. É sabadaço. Aê, Cassino! Caralho, pra caralho! Camp Get Over! Vai, DJ! Caralho, pra caralho essa porra! O som da noite, as baladas. Não, tá muito difícil, cara. A nota tá muito. Balada. A nota tá muito separada, cara. Você tá me empurrando, velho. Pô, galera, tá muito separada a nota, mané. Pô, você bota na Dragon Force, eu falo, mas tá muito separada, mano. Pô, aí é pico. Não, porque, é porque tá muito frio aqui no quarto. Mano. Quando eu desligar o ar-condicionado, eu boto no vídeo. Tá muito frio, tá muito frio, mano. Sem vir e sem razão prestar. Eu sou casado, de semana começou. Eu já tô ligado, pode ficar tranquilo, irmão. Eu sou casado, festinha na lancha, suruba no barco, curte aí, paizão. Esse dia chegou, Vinicinho. Yeah. Yeah, yeah. Aham. Vou só esperar o beat virar, tá bom? Minha mulher mandou esperar um pouquinho. Aham. Na voz, Weber, canta o papo. Eu sou casado, a semana começou. Eu já tô ligado, pode ficar tranquilo, irmão. Eu sou casado, festinha na lancha, suruba no barco. Curte aí, paizão. Eu sou casado, muitas me chamando pra fumar um baseado. Eu nem fumo, irmão. Eu sou casado, se tu não entendeu, eu repito o recado. Vou ficar em casa, irmão. Eu sou casado, chupada na Oeste. Tô fora, tô cansado. Nem conta comigo, irmão. Eu sou casado, festa com piranha rebolando do meu lado. E eu no celular de boa. Eu sou casado, deixa eu te perguntar. O teu pai é mecânico, meu carro que quebrou. Não tô sendo romântico, chega devagar, novinha. Não entre em pânico, puta que pariu. Como é bom ser monogâmico. O homem casado, você sabe como é. Várias na DM, mas só quero minha mulher. Lá na minha quebrada, geral sabe meu segredo. Se apertar minha mão, tem aliança aqui no dedo. As moleque chega perto, pode ficar sem medo. Tô casado pra caralho, jogando meu Nintendo. Me chamam de esquisito, me chamam de enjoado. Eu olhando pra parede, porque eu sou casado. No canto bolado, de lado, todo super isolado. Curte aí, irmão, eu sou casado. Não adianta reclamar que o meu papo tá manjado. Vou ficar tranquilo, irmão. Eu sou casado, resenha com os amigos. Cerveja com churrasco, mando um abraço pro Bruninho. Mas eu tô casado, aniversário da família. Formatura do tio Cláudio, teu sobrinho tá tranquilo. Ele tá casado, bloco no centro do Rio. Carnaval fantasiado, tô na paz do Senhor. Tô no bloco dos casados. Jogo no Maraca, final do Flamengo e Vasco. Vou ver pela TV, irmão. Eu sou casado, show do Marco, show do BK, do Roberto Carlos. Eu tenho Spotify, irmão. Tô casado, as coroa me chamando pra ir no supermercado. Eu já fiz as compras, velha, eu sou casado. Rihanna, Anitta, Beyoncé, Shakira, não insista. Eu tô casado, tô no Manace, Adele, Dua Lipa, Alcione, a Isa. Se vier, dá em cima, eu vou bloquear. Oito minas na fila, tá doido? Que arruma briga. Minha noiva dá soco, chute, voador e também fuzila. Eu sou casado, mas também sou morto. Namoro, mas também sou bobo. Eu sou fiel, minha filha, geral com ciúme, achando que é meu fim. Não sei se ficou claro, mas eu sou casado sim. Meus amigos chateados, olhando para mim, não tenho culpa, irmão. Eu já nasci assim. Solado, Livinici. Bora. Nossa, tá toda a música? Toda. Ronca de helicóptero. Eu te conheci às alturas e nas alturas eu te soco. Essa aqui já é velha demais até pra mim, mano. Castelo Rá-Tim-Bum, porra.
só deu R$2. Valeu, Pix. Reagir aí, meu TikTok tem uns BGLH da hora lá. Vou reagir, mano. Vou reagir, relaxa. 007. Já tô indo reagir já, tá? Espera aí, tá bom? Aguarda aí só um pouquinho que eu vou reagir. R$7. Barra underline, barra underline, barra underline. Coloca eu era pecador e Thales Roberto. É, eu acho que não é assim que funciona o guitarrista. Eu acho que não é assim. Vou escrever o nome de qualquer música e aparece aqui. Cassiane Caroline é pobre, só deu R$2. Você ganhou, foi ganha, não foi águas pra voar. Vem ficar comigo. Calma aí, calma aí, calma aí. Meu. Agora a brincadeira vai começar. Agora todo mundo desce, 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 desce. Jéssica, produções. Valeu, Sanderson. Obrigado pelos 19 minutos. Oi, pessoal. Eu sou o Dolinho, seu amiguinho. Vamos cantar? Dolly, toca na Dolly. O melhor, Dolly Guaraná. Ai, vários perus. F-
Felus dublou vários perus com 100 reais. Pelo Pix, Luan. Outra vez peço força para a live do meu sobrinho Alter-CK7. Opa! O objetivo, se possível, é chegar aos 1000 inscritos na Twitch. Já ela é. Está com 872. Já é, meu. Divulga só eu terminar a musiquinha aqui, a gente vai lá, já? Fica tranquilo, já botei aqui na... Manda ele ficar em live, tá bom? A gente já brota lá. Obrigado pelo 100zinho. Tamo junto. Podia ser 200? Podia ser 200, mas... Eu vou ver o que eu faço com esses 100 reais aí, tá bom? Tamo junto. Ai, caralho. Perdi moral com os amigos da boca. Ai, que coisa boa. Mundo se acabou. Você tá aqui na favela, pronta pra ser cobrada. Comprei um arsenal de peça. Solta a bota da garganta. É na palma da bota. É na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota, é na palma da bota, bota um sorriso na bota, ande em bota, solidão. É na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota, é na palma da bota, bota um sorriso na bota, ande em bota, solidão. Solte a bota da garganta. É na palma da bota, e no compasso dessa bota. Batendo a bota no chão, solte o grito da gargota. É na palma da bota, e no compasso dessa bota. Batendo a bota no chão, é na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota, é na palma da bota. Bote um sorriso na bota, ande em bota, solidão. Caralho, ok. Paraíso tem um preço. Ai, meu Deus. Que é isso, meu filho? Calma! Chega! Tome! Ai! Não! Demais! Ele gosta! Cavalo! Dança, gatinho! Dança! Ai, ondas cerebrais! Ai, mamãe! Ai, meu Deus! Vai que é isso, meu filho? Calma! Chega! Potência! É brincadeira, hein? Que cara mais sem graça! Que papelão, hein? Copão não, hein? Então tá bom. Ah, tá. Ai, gostei. Ok, ok. Vamos dançar? Pare! Esse não tá aqui, do nada. Ai. Ai. Ai, tomando. Ratinho! Rapaz! Esse é meu patrão! Que vixe! Jesus! Opa! Pare! Aí é foda. Isso é pica, tá? A mina aqui do vale se prepara pra zanar. Rebolando desse jeito vai me fazer delirar. As mina do Peru pode dar cá o peru. A mina aqui...
funk do baile vai me fazer delirar. Moleque, tem tanta música editada com o áudio desse maluco que eu não sei, eu, Luan, não sei mais como é a música original dessa música, dessa que eu vou gozar, não sei. Não sei, mano. Eu me sinto tão seguro. Tem que cantar, né? Bora, chat. Mas tua voz me acalmou. Ordem as estrelas e ao mar os seus limites. Eu me sinto tão seguro no teu colo altíssimo. Eu amaldiçoo esta cidade do Rio de Janeiro. Desgraçados e malditos esses sodomitas. O poder público do estado do Rio de Janeiro. Eu amaldiçoo, desgraçados que são. Sistema judiciário, malditos sejam. Amém, amaldiçoou Rio de Janeiro, R$6. Amém. Tu faz stories postando minha glocada. Cê se faz de santa, mas eu sei que cê é safada. Só se faz de santa, mas dentro eu da evoque tá tocando escobaia, as bichas jogando. Ah,
eu não sei mais o que eu vou falar quando você me perguntar. Tudo bem, como vai a sua vida? Porra, é o Mengão! Você pensa que o Flamengo é time? Wallace, Wallace! Flamengo não é time, não. Time é o Vasco da Gama. O Flamengo é seleção, porra! Ué? Ah, porra, peguei um embalo. Ah, calma aí, mano. Built a home and watched it burn. Cara, quem criou essa playlist? Que maluco. Foi no fogo do amor que o Nunes queimou a rosca. Isso, cara. Pisa! Pisa! Abner! Macaco todo fudido fez o café com R$9. E ai, gordão, quanto eu preciso mandar pra você jogar o GTA San Andreas todo podre? Barra barra inversa barra barra inversa barra barra inversa barra barra inversa. Feluz é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Divulgação Gordel. Moleque é ansioso. Calma aí, meu. Deixa eu lançar a última, então. Cepo de madeira. Vai tomar no cu. Vou jogar essa aqui. Divulga lá o menor, calma aí. Cepo de madeira. Um cepo de madeira. Moleque, esse moleque ele tá grandão, tá? Um cepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira.
uma brincadeira, um sepo de madeira. Um sepo de madeira. Um sepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira. É o seguinte, pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta aqui na ponta. Um buraco, um sepo de madeira. Num buraco, um sepo de madeira. Ah, tem que ser um sepo bem duro pra dar mais impacto. Depois você ajeita o prego com um buraquinho. E é bom que você tenha um martelo bem forte. Porque o nosso mundo não é um dos melhores. Mas agora, vamos lá, vamos lá. Um sepo de madeira. Um sepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira. Uma brincadeira. Um sepo de madeira. Um sepo de madeira. Um sepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira. Porra, a guitarra toda fodida. Ai, caralho. Rapaziada, vamos dar uma chegada rápida lá no menor. E a gente volta rapidinho, menor. Dois minutinhos. Só pra gente dar uma gancada lá. O menor tá querendo 1000 inscritos. É isso, meu rei. Deixa eu ver. Galera, por favor, sem peru, tá bom? A gente já gancou o menor. O menor saiu de 100 inscritos pra 800. Mas a galera ficou flodando peru. Ficou flodando um monte de bagulho. Pô, zoou a gameplay toda do menor, tá ligado, mano? Então, por favor, galera. Quem puder não mandar perus. Entendeu? Bora dar uma chegada ali no nosso mano. Alequinho. Vai ter que jogar esse joguinho de passagem. Tá jogando Dark Souls. Galera, quem puder. Dá um salve lá. Bora. Vamos ajudar o menor. Ok. O menor tá com 6 pessoas. Ah, não, mano. 6 pessoas assistindo? Aí não. Um. Aí não, menor. Ah, o cara botou you várias pilhas. Win! O cara botou. Valeu, meu nome! Obrigado, meu nome! Muito obrigado aí, o Aluga, ao Bruninho, ao Valeu. Ah, calma aí, mané. Mó bucetão. Obrigado pelo follow, caralho. Marmota. 103. Peguei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comigo minha bunda e pegaram minha bunda. 15 cavalos diferentes comigo minha bunda e gozaram dentro. Peguei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comigo minha bunda e gozaram dentro. Eu sou uma roubada. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Peraí, cara. Carlinhos invocou o diabo com R$6,66. Giovanni, Gaf, você aqui no Matagal. Wes, baratos. Subindo sempre, só. Subindo sempre, só. Calma aí, sua live dos moleques, subindo sempre, só. Estou sofrendo, matando um boss difícil pra caralho de mato. Cauã, 1043, valeu. Subindo sempre, só. Tem que sofrer mais o caralho. Que isso, cara. Já a Lu, valeu pelo follow, Isabela, valeu pelo Itami, valeu pelo follow. Subindo sempre, só vamos. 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 Muito obrigado, Lua Gameplays, por mais um gank. Subindo sempre, só da outra vez foi épico. Subindo e sempre, dessa vez foi tão bom quanto. Tenho que agradecer o meu tio. You valeu, win. Ó, manda um salve pro teu tio. E, cara, é só, é tipo, eu não tenho palavras. Ó, pra... 500 pessoas na live dele, manda um salve pro teu tio, tá? Que teu tio tá gastando R$100. Pobre. Acreditando no teu sonho, tá Angolano bom? Angolano 007 é pobre, só deu R$2. Então faz valer esse dinheiro, pelo tá bom, Pitch. Meu nobre? Reagir meu obrigado. TikTok aí, mané, roupa Angolano _ 007. Vou reagir, Angolano, pera aí, aguenta aí, tá bom? Aguenta aí que eu já tô reagindo, irmão. Aguenta aí só um pouquinho, tá bom? Só um pouquinho. Já tô indo lá, meu nome. Espera lá, tá?
Tô abrindo aqui o TikTok. Tá bom? Abner! Abner! Macaco todo fudido fez o café com R$9. Porra, seu gordo mercenário. Sem zon pra jogar em Holanda. Vai tomar no seu cu kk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 
vai! Tiago Moura dublou vários perus com 100 reais. Valeu, Tiago! Pelo Pix. Manda salve pra galera virgem de RJ Curicica que ama assistir suas lives. Valeu, galera Gordinho, de Curicica, Caixa tamo d'água junto. E BRT. Já tive uma web namorada de Curicica. Caiu da Gameplay 13 é pobre e só deu 2 reais. Essa mulher aí, hein? Pelo Pix. Boa noite, Estelionato Gameplay. E as músicas da live de rádio. É... acabou. Não tem, não. Hoje eu acordei com o pé direito e é hoje que eu vou comer aquela mina gostosa. Já busquei maconha. Do teu cu, tá fudido aí, não consegue nem sentar, seu merda. Seu filho da puta, vai foder com o grupo de outros, seu merda. Tu é merda, Jureg, tu é igualzinho que sabe o pai. Eu sou Ronaldo Puto com R$6,50. Luan, eu quero emagrecer. Sou preto com tempo de cozinha. Me ajuda, Luan. Não quero ser zoado. Quando ela foi no camarim, vida toda. Não quero. Caralho, eu fiz uma estrela! Luan, me ajuda, Luan. Que isso? É foda, mano. Luan, quero emagrecer, sou gordo, teta de fuzil. Luan, me ajuda. Você tá pedindo um cara gordo, obeso, ajuda pra emagrecer. Você tava tão feliz, de um jeito... Deus abençoe. Esse é o James, hã? Da salada... Vá da arte. Tá tudo, Costa? Ô, James, eu quero uma salada de frutas. É melhor, pera aí. Felipe Gabriel deixou Ronaldinho surdo com 15 reais. Valeu, Felipe. Pelo Pix. Sextou, vamos barrigar geral, kaká. Ó, amanhã teremos o jogo proibido, hein? Deixei no ar. Quero uma salada de frutas! Olha que habilidade. Olha que habilidade. Eu quero uma salada de fruta, James. Um capricho. De 5, de 7, de 10. Me dá uma de 5. Aqui, tá na mão. Tá aqui. Isso, James. Muito obrigado. Obrigado. Deus te abençoe. Esse é o James, hã? Da salada de fruta, o artista de circo. Hã? Penimbolando pra poder ganhar a vida honestamente. Amém. Que exemplo. Deus abençoe, James. Amém, irmão. Deus abençoe. Pega aí. Mate, Jefferson Caminhões. Ara, ara. Arigato, Jefferson Caminhões-sama. Ohayo, Jefferson Caminhões. Yamete kudasai, Jefferson Caminhões. Mate, mate, Jefferson Caminhões. Ara, ara, Caminhões. Pega essa mão. E é o que é, clara e salgada. Cabe que eu não lhe peço uma tonelada. Pô, essa música é pica, tá? Salgada, cabe que eu não lhe peço uma tonelada. Tem sabor de mar, pode ser discreta. Inquilina da dor, morada predileta. Na calada ela vem, refém da vingança. Irmã do desespero e falta esperança. Pode ser casal da cor, vermes e mundanas. E o espinho da flor, o léu que você ama. Amante do drama, vem pra minha cama. Porque me perguntar, me fez sofrer. Eu que me julguei forte, eu que me senti. Serei fraco quando outras delas vir. Se o barato é louco, o processo é lento no momento. Deixa eu caminhar com o que vem. Fica adiante, eu durão, o coração ser vulnerado. O vento não, ele é suave, mas é frio e implacável. Correu a letra triste do poeta. Correu no rosto pardo do profeta. Verme, sai da reta.
A lágrima de um homem vai cair. Esse é o seu B.O. pra eternidade. Diz que não chora, tá bom, falou. Ou vai cair, Jesus chorou. Ai, 100%? Pega ele, filho! Pega ele, filho! Oxi! É o Diga Pereira, original! Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, me apresento, sou TT, eu sou o seu Papai Noel. Seu presente é piroca e ela caiu do céu. 50% açúcar, 50% mel. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle, Jingle Bell. Passou a noite comigo, viu que o Teteu é cruel. 50% açúcar, 50% mel. Seu presente é piroca e ela caiu do céu. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle, Jingle Bell. Me apresento, sou Teteu, sou o seu Papai Noel. Seu presente é piroca e ela caiu do céu. 50% açúcar, 50% mel. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle, Jingle Bell. Ah, viado! Brasileiro, filho. Opa, valeu, mistério. O Renan é seu filho, Luan. Não, não, caraca, eu li igual um... Eu li igual um macaco. Calma aí, cara, que eu tenho dislexia, mano. Não, cara, ele não é meu filho. Calma aí, foi mal, mano. Perdão. Você não pode me usar porque eu tenho dislexia, rapaziada. Se você... Ela disparou, disparou, disparou. Ela é querida, atenciosa. Que trouxe a liberdade para as raparigas. Papo de rola disparou, disparou, disparou. Fica, fica. No, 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 no. Just let it go in. Hey, hey, hey. Abine! Felipe Venâncio fez o café com R$9. E aí, meu bom, seu mojo mais lindo chegou. Muito obrigado, meu nobre. Na verdade, meus mojos mais lindos são mulheres, né? Mas vou deixar aqui. Love you.
vídeo é muito pica. Esse corpo gostoso é só dele e de mais ninguém. Lá ele mil vezes. Aí ele mil vezes. Cara, do nada Rita Lee, moleque, foda-se. Tudo errado. Olhei pra era você noutra mesa. Mano, saiu na sua equipe. Não sujo como dragão de cômodo. O nome do meu nome da casa. Gordo caloteiro. Sem você. Essa aí machuca, hein? Osvaldão come Luan. Osvaldão. Osvaldão come Luan. Osvaldão come Luan. Osvaldão. Osvaldão come Luan. Osvaldão. Osvaldão come Luan. Luan come Luan. Fidiga tofu. E eu sei que deve estar com ele agora. Só de imaginar meu peito chora. Eu não vou te ligar nem procurar saber. Até falar que nada aconteceu, mas o seu olhar não liga. Te conhece bem melhor que qualquer um. Demorou pra levantar da cama. Já bugou depressa e nem me avisou. Disse um eu te amo que já ficou. Tu acredita? Me deixou perdido. Quando olhou nos olhos só tomar café. Encarou por menos de um segundo. Pra se despedir, no silêncio que dizia tudo. Ele tava montando o igual-sol. E o cinto de Javan foi saindo do tom. Ao te ver, eu achei. E eu sei. Com a voz, coração. Meu grande amor é você. Depois de dar uma caixinha com anel, fiz das estrelas que roubei do céu. Ajoelhar e dizer: meu grande amor é você. Você, você vai. Que isso aqui, porra, de madrugada, filho. Isso aqui machuca, hein? Ligamos fatos até perceber. Machuca. Meu barulho de maravilha ser. Agora é bom, é pra frente. Paredão, tu me deixa louca. Aí eu cheguei pra ele e falei: Nando Moura. Ele olhou pra mim e falou: o quê? O quê? Aí ele olhou e falou: aí eu falei: ah, é? Então. Ele não satisfeito, mas não. Eu falei: ah, Nando, eu vou falar só uma vez. Porra, aí, foda. Eu! Que é isso, cara? Que incrível, velho. E aí ele falou... Briga do milênio, velho. E aí foi isso. Como Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na barra. Ondas cerebrais! E ele Tiranossauro vegano mandou R$3. Boa noite, Luan.
só queria te dar os parabéns. E aí, Luciano do YouTube, pra mim você é uma espiga, caralho. Piranha, safada, chama o Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na vara. Piranha, safada, chama o Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na vara. E aí, do bom? Ai, passa a visão da Avenida de Ponta a Ponta com o Luciano do YouTube, vai passar, viado. Se não assim você machuca, ai, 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 meu peru. Alô, alô, hoje tem lançamento com o Luciano do YouTube. Você tá 199, vem pra cá que tá barato demais. Putaria pra mulher é só posição maluca. Toma na soma, na soma, na xota. Toma na toma, na toma, na bunda. Toma na xota, toma na bunda. Toma na xota. E aí, do bom? Passa a visão da virada de ponta a ponta com o Luciano do YouTube. Vai passar, viado. Piroca atrás dela, passo esfregando piro na novinha, passo esfregando piro na novinha, passo esfregando piro, passo esfregando piro, passo esfregando piro na novinha. Hoje tem lançamento com Luciano do YouTube. Piranha, você tá safada, 99, vem chama o Flavinho tá no WhatsApp pra poder entrar na vara. Piranha, safada, chama o Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na vara. Ai, meu peru, novinha, senta devagar. E aí, do bom? Passa a visão da virada de ponta a ponta com o Luciano machuca, do YouTube. Vai ai, passar, ai, viado. Ai, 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 meu peru. Alô, alô, moraça. E aí, Luciano do YouTube? Pra mim, você é uma espiga, caralho. Sou fechador. Não me limite, espelho. É o Renan de Pessoa. Slid my professora, ela. Bora, bora, aqui do rodo. Bora, vir aqui do Antares. Bate, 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 taca, piraca, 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 piroca com jeito. Bate, bate, taca, piroca com jeito. Taca, piraca, piroca com jeito. Putaria pra mulher é só posição maluca. Toma na soma, na soma, na xota. Toma na, toma na, toma na bunda. Toma na xota, toma na bunda. Toma na xota, toma na bunda. Tá colocando a bruta, né, bruta, né, bruta, né, bruta, né, piroca atrás dela. Tá colocando a bruta, né, bruta, né, bruta, né, bruta, né, piroca atrás dela. Passa esfregando piro na lavinha. Passa esfregando piro na lavinha. Passa esfregando piro, passa esfregando piro, passa esfregando piro na lavinha. Que isso, cara, essa aí é pica, tá? Porra, esse Gustavo Renault é pobre e só deu R$2 pelo Pix. Salve, meu caro. Sou um mano da camisa da Adidas que tirou foto contigo na BGS. Fui pra ver só o Renan e acabei esbarrando contigo. Tu é pica. Marcou 2017 pra mim. Felipe Venâncio é pobre e só deu R$2 pelo Pix. Mandem um evidências depois pra acabar de chorar. Imparável. Receba, caralho! Receba! Aqui é o cara da luva de pedreiro! O melhor do mundo! Obrigado, meu Deus! Receba! Sim! Aqui é do Brasil, uai! Sempre, se ligue, viu? Tenha fé em Deus, parceiro! Vem cá! Pega, filho! Quer vir me ver? Manda uma mensagem! Uma princesa, uma pressão, só vá pro vapo do mal, cara! Canta mais essa música! Eu tô com muita vontade de te ver. Obrigado pra todo mundo. Pra dar água pra todas as meninas pobres, pessoas, gente que não tem água, nem comida. Muito obrigado. Um dia eu quero ir pra te ver. Me dá muitos beijos. Café Preto fez a criança chorar com R$22. De presente, Renan.
Vem pra cá, MC Magrinho! Putaria, porra! Tá liberado? Mas mulher, é o impacto do meu saco batendo na tua bunda. Pumba na pumba, pumba na pumba. Viu essa... Oi! Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba na pumba, pumba. Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba... Oi! Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba na pumba, na pumba. Fala pra elas, eu te digo, escuta o que eu te falo. A novinha aqui do jacaré, vai! Quica com a bunda no saco, senta com a bunda no saco, racha com a bunda no saco, vai até as alturas. Vai até as alturas, mulheres. Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba, pumba, pumba. Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba, pumba, pumba. Tá liberado, olha pumba. Escuta, eu tô maluco. Tô te vendo na putaria, paz, mulher. Sei que você gosta muito. Zé da manga. Vem pro meu arém. Pumba na pumba, pumba na pumba. Pumba na pumba, na pumba. Pumba na pumba, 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 pumba. É assim. Pumba lá, pumba aqui, pumba lá, pumba aqui. Com um impacto tão forte, faz teu cu descer e subir. Pumba lá, pumba, Diogo manda pra elas. Pumba lá, pumba aqui. Pumba, pumba lá, pumba, pumba aqui. As mina do jacaré, faz a piroca sumir. Pumba lá, pumba aqui. Não sabia que essa frase era dessa música, tá vendo? Conheci agora. Porra, essa aqui é a mídia demais. Essa é braba. Chama que sumba é que é pobre, só deu R$2. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o papão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um, com o tênis de mil, chove o boné pra trás, não sei se hoje vou te lá, vou chamar, o trem Calvin Klein, as piranha me olhando, piscando a buceta. Eu transo não naquele pique, arrastei pra cima. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um, com o tênis de mil, chove o boné pra trás. Não sei se hoje vou te lá, poste a mãe, o trem Calvin Klein, as piranha me olhando, piscando a buceta. Eu transo não naquele pique, arrastei pra trepa. Eu vi a dela, tá aqui sem compromisso. Por onde o Alexandre passa, nunca é esquecido. Por onde é que se tudo passa, nunca é esquecido. Tá aqui sem compromisso, tá aqui sem compromisso. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão, por isso é de boa. Na outra o lança perfume, comentei mais um, com o tênis de mil, chove o boné pra trás. Não sei se hoje vou te lá, poste a mãe, o trem calma em praia, as piranha me olhando, piscando o abuso. Eu transo não naquele pique, arrastei pra cima. No baile nós a vida, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão, o uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão, o uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta. Numa mão tá o copão. Muito bom. Mael não é pobre, só deu R$2. Valeu, Mael. Pelo Pix.
Vem aqui, seu gordelicia. Segura minha jeba. Isso agora coloca na boca. Isso agora manda. Você tá triste, teias na tua. Isso que só dá pro do Rony no pelo. Tu passaria pelo tuyo e assim. Seus olhos que só dois malucos ali na frente me chamaram, falaram, ah, cheguei, mano. Nas quebradas eu moro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome, eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei uma goiaba, bicho, pô, goiaba suculente, goiaba gigante, senhor tá morrendo de fome, já era que eu fui morder aquela goiaba. Aí dois malucos ali na frente me chamaram, falaram, ah, chega aí, mano, chega aí. Aí eu falei, cara, o que foi, bicho? Aí o cara tá com a mão na minha goiaba, bicho, pegou minha goiaba, falei, caralho, mano, você pegou minha goiaba. Aí o cara falou, já era goiaba aí, mano, já era goiaba aí, pegou. Mordeu minha goiaba, cara, ele falou, já era. Lá nas quebradas eu demoro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome, eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei a goiaba, bicho, foi uma goiaba suculente, uma goiaba gigante, assim, eu tava morrendo de fome, já era que eu fui morder aquela goiaba. Aí dois malucos ali na frente me chamaram e falaram, ah, chega aí, mano. Aí eu falei, qual é que foi, bicho? Aí o cara tá com a mão na minha goiaba, bicho, pegou minha goiaba. Eu falei, caralho, mano, você pegou minha goiaba. Aí o cara falou, já era goiaba aí, mano, já era goiaba. Aí ele pegou e mordeu minha goiaba. Eu falei, ah, você mordeu minha goiaba, cara. Ele falou, já era. Moleque. Horrível. O que esse moleque tá mandando aqui? Fala, meu nome. Do teu cu, vou pegar esse cu, ele tá fudido, aí não consegue nem sentar, seu merda. Seus burros, seus porros, seu filho da puta. Vai fuder com o grupo de outro, seu merda. Tu é merda, Jureg. Tu é igualzinho o Gustavo Pai. Tu é um cuzão, filho da puta. Do teu cu, vou.
deixou Ronaldo puto com R$6,50. Caraca, Luan, quem era aquela mina que tava contigo lá no shopping da Tijuca? Tua Oi. Namorada. Na moral, gata demais, eu ia falar contigo, mas tive vergonha. TMJ, meu nobre filminho hoje. Não sei do que pobre. JJ James é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. JJ James é um cabeludo no meio do deserto. Sorte daqueles que escutam. Mando um abraço pro Diógenes e pro Alexandre. Isso com funk. Isso aqui também é antigo, hein? Pornô gay! Bem-vindo ao site pornô gay! Ah! Oh! Porra, caralho! Ai, caralho! Café Mais Preto me deixou gay com R$24. Caveira Gangue. Maria morreu em 2022. Aqui, Michele foi observada próxima do Natal com o caveira. Essa aqui é pica. Só pra vocês sentirem o tanto que a música é boa demais. Como é que faz? Que prazer dá cá um beijo. Enche-me meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho no meu corpo. Osvando fez o cachorro do Carlinhos falar com R$10. Valeu, galera, valeu, galera. Músicas incríveis, amei. Show de bola, suas livres, Luan TMJ. Obrigado. Caralho! Caralho! Que isso? Tá maluco? Caralho. Você pensa que o Flamengo é time? Minha varrolas em isso, seu caderno. Caralho. E olha onde a gente chegou. Oh! Essa aqui é massa. No flow, desse jeito. Salve Brasil, pode crer. MC Guimê, tamo junto. MC, eu sou. Vai segurando, moleque. E aí, Neymar? O técnico do samba é nós. E ó, como que eu vou, hein? No flow, por onde a gente passa é show. Fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou. País do futebol ligou. A técnico do samba, tocou Neymar, é gol. Minha pátria amada, idolatrada, um salve à nossa nação. E através dessa canção, hoje posso fazer minha declaração. Entre house de boy, bem que vi ela jogando bola dentro da favela. Pro menor não tem coisa melhor, e a menina que sonha em ser uma atriz de novela. A rua é nossa e eu sempre fui dela, desde descalço gastando canela. Hoje no asfalto de toda São Paulo, de nave do ano tô na passarela. Na chuva, no frio, no calor, do samba, no rap, tambor. Das mãos pro céu igual meu redentor, agradeço ao nosso senhor. No flow, por onde a gente passa é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou país do futebol, negou. A técnico sambo, tocou Neymar, é moleque. No flow, por onde a gente passa é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou país do futebol, negou. A técnico sambo, tocou Neymar, é gol. Poeira no boot, cinza que chuva.
fute, campão, barro na canela, maloqueiro, fute, talento, é arte de chão, ouro de favela. Imaginei, Big Boy do Charme, voltei, estilo Charles, não pra fazer quebrar na cantar. Tema é tipo MC Long, eu vim pelas taças, pois raça foi, paz em dois, palito, ontem foi choro, hoje tesouro, e o coro grita, tá bonito, eu sou zona norte, fundão, swing de vagabundo, dos que venceu a desnutrição, e hoje vai dominar o mundo no flow. Por onde a gente passa é show, fechou, e olha onde a gente chegou, eu sou país, o futebol ligou, até gringo sambou, tocou Neymar ego. No flow, por onde a gente passa é show, fechou, e olha onde a gente chegou, eu sou país, o futebol ligou, até gringo sambou, tocou Neymar ego. Isso mesmo. Meu dedo já tá doendo pra caralho. Aquele pão queixinho. Alguém lembra disso aqui? Caralho, onde é que deve estar eles agora? Abner! Abner! Eu amaldiçoo esta cidade do Rio de Janeiro. Desgraçados e malditos esses sodomitas. O poder público do estado do Rio de Janeiro. Eu amaldiçoo, desgraçados que são. Sistema judiciário, malditos sejam. Aziquechupa amaldiçoou o Rio de Janeiro, R$6. Lula morreu. Que isso? Contemplem o mago com seus poderes, incríveis poderes. Sob o olhar do necromante, a escada prateada vai se erguer. As pessoas maravilhadas com seus olhos cheios de poder. Comida fria vai esquentar ao enfeitiçar, balançando as suas mãos. O cachorro quente explode na presença do grande mago. O trânsito para de repente. Pode atravessar a rua com os carros parados na sua frente. Na TV mudam-se os canais sem que saia do sofá. Tá bom? Quase. Tirei sua mão, você soltou a minha, ainda me empurrou do pé. Pepino, dá aquela de saltar do canguru. Pepino. Minha periquita, quem vai querer a minha? Pelo sangue de Jesus, hoje não ando nas trevas, hoje encontrei a luz. Vou te fazer uma pergunta. Quero ver tu pobre. Ontem eu comi. Vagina Games é pobre, só deu R$2. Valeu, Vagina Games. Pelo Pix. Honra. A boiadeira não dá pra encarar. Pobre. Anonymous é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Fala, seu gordo fedido, isso é tudo que eu tenho. Usa esse dinheiro para comer o bluesão.
Eu tô virando a chave do meu coração. Apanhando, tá lançando essa braba. Acreditar, como conseguir carregar. Pau nelas. Ah, só tem um minuto. Tem o show todo. Happy do Minecraft. Ela sempre no corre trampando a mil, sempre apanhando, mas nunca caiu. É fácil chegar falando o que quer. Respeito mamãe, a minha mulher. Atrás da tela tu não sabe, irmão, que um comentário escroto parte um coração. Tu tem 46, mas 20 de profissão. Não é mais um menino, devia ter noção. Look, I was going to go easy on you, not to hurt your feelings. Caralho, fudeu. Eu peito. Look, I was going to go easy on you, not to hurt your feelings, but I'm only going to get this one chance. Something's wrong, I can feel it. It's just a feeling, I think. Like something's about to happen, but I don't know what. If that means what I think it means, we're in trouble. Big trouble. And if he is as bananas as you say, I'm not taking any chances. You're just what the start on. I'm beginning to feel like a rap god. All my people from the front to the back, nod. Now who thinks that arms are long enough to slap box? They said I rap like a robot, so call me rap. But for me to rap like a computer must be in my jeans. I got a laptop in my back pocket. My pinnacle walk when I hat cock it. Got a fat nap from that rat profit. Made a living in a killing office. Ever since Bill Clinton was still in office. With Monica Lewinsky filling on his nutsack. I'm an MC still as honest. But as rude and as indecent as all hell. Syllables, killaholic. Killable. This flippity, gibbity, hibbity, hip hop. You don't really want to get into a piss and match with this rapity rat pack and the Mac in the back of the yak backpack. Rap, rap, yap, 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 giddy yak. Nap the exact same time I attempt these lyrical acrobat stunts while I'm practicing that. I'll still be able to break a motherfucking table over the back of a couple of faggots and crack it in half. Only realized it was ironic, I was under aftermath after the fact. How could I not blow? All I do is drop F-bombs. Do my wrath of attack, rappers are having a rough time period. Here's a maxi pad, it's actually disastrously bad. For the whack while the masterfully constructing this masterpiece. I'm beginning to feel like a rap god. All my people from the front to the back, nod. Now who thinks that arms are long enough to slap box? Let me show you maintaining this shit ain't that hard. Everybody wants the key and the secret to rap immortality like I have got. Will it be true for the blueprints? Simply raging youthful exuberance. Everybody loves to root for a nuisance. Hit the earth like an asteroid, need nothing but shoot for the moon sense. MCs get taken to school with this music, cause I use it as a vehicle to bust the rhyme. Now I lead a new school for a student. Me, I'm a product of Rakim, Lakim, Shabazz, Tupacin, W-A-Q, hey, that ring, yellow, easy, thank you, they got slim. Inspired enough to one day grow up, blow up, and be in a position to meet Run DMC and induct them into the motherfucking Rakim. Roll Hall of Fame, even though I walk in the church and burst in a ball of flames. Only Hall of Fame I'll be inducted in is the Alcohol of Fame on the wall of shame. You fags think it's all a game, till I walk a flock of flames. Off a planking, tell me what in the fuck are you thinking? Little gay looking boy, so gay I can barely say it with a straight face looking boy. You witnessing a massacre like you're watching a church gathering take place looking boy. Boy, gay, that boy's gay, that's all they say looking boy. You get a thumbs up, pat on the back, and a way to go from your label every day looking boy. Hey looking boy, what you say looking boy? I get a hell yeah from Trey looking boy. I'ma work for everything I have, never ask nobody for shit, get out my face looking boy. Basically boy, you're never gonna be capable to keeping up with the same pace looking boy. Cause I'm beginning to feel like a rap god. All my people from the front to the back, nod. The way I'm racing around the track, call me NASCAR. Dale Earnhardt of the trailer park, the white trash god. Kneel before General Zod, this plan is Krypton. No, Asgard. So you be Thor and I be Odin. Be Rodin, I'm omnipotent. Let off and I'm reloading. Immediately with these bombs I'm toting. And I should not be woken. I'm the walking dead, but I'm just a talking head. A zombie floating. But I got your mom deep throating. I'm out my ramen noodle. We have nothing in common, poodle. I'm a Doberman. Pinch yourself in the arm and pay homage. You look, it's me. My honesty's brutal, but it's honestly futile if I don't utilize what I do, though, for good at least once in a while. So I wanna make sure somewhere in the chicken scratch I scribble and doodle enough rhymes to maybe try to help get some people through tough times. But I gotta keep a few punchlines just in case, cause even you unsigned rappers are hungry looking at me like it's lunchtime. I know there was a time where once I was king of the underground, but I still rap like I'm on my Pharaoh Munch grind. So I crunch rhymes, but sometimes when you combine up here with the skin color of mine, you get too big and here it comes trying to censor you like that one line I said on a back from the Mathers LP1 when I tried to sell, take 7 kids from Columbine, put them
I get away with it now that I ain't as big as I was, but I'm spinning to an immortal, coming through the portal. You're stuck in a time warp from 2004, and I don't know what the fuck that you rhyme for. Why you point this is Rapunzel with fucking cornrows and right normal for being normal. And I just bought a new ray gun from the future just to come and shoot ya. Like when Bad just made Ray J mad, his dad said he looked like a faggot. And they wear his pads, he went to a man while he paid Tay Rano. Man, oh man, that was a 24/7 special on the cable channel. So Ray J went straight to the radio station the very next day. Hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with super. Caralho, minha mão tá doendo muito. Lyrics coming at you with supersonic speed. Summon, I'm a demon, I'm a human, assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber. So that anything you say is sticking, singing off of me and it'll glue to you. And devastating, more than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off. They'll be celebrating, cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevator music. Oh, he's too mainstream, well that's what they do when they get jealous, they confuse it. It's not hip-hop, it's pop, cause I found a hella way to fuse it. With rock, shock rap, with dark, don't wanna lose yourself, I'll make them lose it. I don't know how to make songs like that, I don't know what words to use. Let me know when it occurs to you, while I'm ripping any one of these verses. The verses, you, it's curtains, I'm inadvertently hurting you. How many verses I gotta murder to prove that if you were half as nice as songs, you could sacrifice virgins to, School flunky, pill junkie, but look at the accolades, these skills brung me. Full of myself, but still hungry. I bully myself, cause I make me do what I put my mind to. When I'm a million leagues above you, ill when I speak in tongues, but it's still tongue in cheek. Fuck you, I'm drunk, so Satan, take the fucking wheel. I'm asleep in the front, pumping heavy D in the voice. Still chunky, but funky. But in my head, there's something I can feel, tugging and struggling. Angels fight with devils, and here's what they want from me. They're asking me to eliminate some of the women hate. But if you take into consideration the bitter hatred I have, then you may be a little patient and more sympathetic to the situation and understand the discrimination. But fuck it, life's handing you lemons, make lemonade then. But if I can't battle the women, how the fuck am I supposed to bake them a cake then? The mistake of the it's a fatal mistake if you think I need to be overseas and take a vacation to trip abroad and make a fall on a face. And don't be a retard, be a king, think not. Why be a king when you can be a god? Tranquila, faz. Ah, meu Deus do céu, que confusão foi do caralho. Todas as risadas do Bola. Parabéns, Zé! Esse caiu a Tite, esse caiu a gorda. Fazer assim. Movi a gata pra ela. Sabia que tinha. Prendeu a melhor. Da porra do Elite. Caralho, tu conhece a Paola? Que Paola? Tá fazendo mais estrago que a sua traição. Quero ouvir! Lê. Minha cama dobrou. Caralho, tu conhece a Paola? Que Paola? A Paola não tinha. É um cantor e escritor de sucesso. Aqui eu vejo que ele segue apenas uma pessoa. Quem você. Essa aqui derruba a live. Desse cara aí, filha da puta. Ah não, chato. Não aguento mais ouvir essa história mesmo. Já fui ser bem como é. São vários mandadão que testa a nossa fé. Mas se tiver mandado, voltar. Sai, só não aguento mais não. Leote. É isso que vai falar? O dia tá lindo, clima ensolarado. Clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família tocada, caiu na balada. É sua, meu Deus, que proteja meus aliados. Pois é.
Essa vida é muito louca, e eu já fui ser bem como é. São vários mandadão que testa a nossa fé. Mas se tiver mandado, vontade é. Eu quero a vida pra nós embrasar. Chama essa danada que tão doida pra sentar. Pula lá, assim é vem da pista pra sarrar na cara. Vida de artista, todas elas querem me dar. É o pulso do mundo, tá com a chino beat. Sempre costurado com bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar o segredo. Essa vida é muito louca, e eu já fui ser bem como é. São vários mandadão que testa a nossa fé. Mas se tiver mandado, vontade é. É o pulso do rudo, tá com a chino beat. Sempre costurado com bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar o segredo. Passando na blitz, eles mandam eu encostar. Fala que sou ganso, mas no carro mas nada. Tô na pista, na infra, é brabão pra me pegar. Passando a mil, eu dou fuga até no radar. Eu sei bem que essas danadas quer me dar. Cê pode sentar. Eu sei bem que essas danadas quer me dar. Cê pode sentar. Cê pode sentar. Essa vida é muito louca, e eu já fui ser bem como é. São vários mandadão que testa a nossa fé. Mas se tiver mandado, vontade é. É o pulso do mundo, tá com a chino beat. Sempre costurado com bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar o segredo. R$2 pelo Pix. Luanzada, onde você arranjou essas músicas no cloneiro? Me ensina, paisão. Pô, é um youtuber que disponibiliza. Tem que ser inscrito dele. Eu acho que é esse aqui, ó. Esse Google Kira, o nome desse aqui, ó. Google Kira. Tu joga aí na Twitch. Aí tu tem que ser sub dele, ele vai te jogar pro Discord lá e tu baixa a música. É tranquilo. Sempre com a mesma delicadeza. Semana ela se iludiu com a gente. Ai, caiu. Essa é pica, tá? Segura. Ai, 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 ser bandido é bom demais. Olha só o que ela faz quando vê a peça do pai. Cai, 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 cai. Na lama, cai, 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 cai. Na lama, cai, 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 cai. Cai, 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 cai. Ser bandido é bom demais. Olha só o que ela faz quando vê a peça do pai. Cai, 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 cai. Viado, o moleque não mandou nada, ele só mandou pra perturbar. Filha da puta, valeu pelos 12, viado. Tamo junto. Caiu, o jogo travou? Pergunto a vocês, será que eu largar? Moleque, essa aqui é muito antiga. Mano, alguém lembra essa música? Eu andava muito triste, no tremendo baixo astral. Comprei um filhote de largato, só pra mim ficar legal. Mas só tenho um problema, eu não sei como cuidar. É, eu preciso urgentemente de alguém pra me ensinar. Eu já tô dando ovo picado, mas já gastei uma grana. Eu pergunto a vocês, será que eu largato, mama? Será que eu largato, mama? Será que eu largato, mama? Eu largato então, mama. Olha, vai ser muito bacana. Será que eu largato, mama? Será que eu largato, mama? Se eu largato então, mama. Olha, vai ser muito bacana. Eu
andava muito triste, no tremendo baixo astral. Comprei um filhote de lagarto só pra me ficar legal. Mas eu tenho um problema, eu não sei como cuidar. É, eu preciso urgentemente de alguém pra me ensinar. Eu já tô dando ovo picado, mas já gastei uma grana. Eu pergunto a vocês, será que o lagarto mama? Será que o lagarto morde? Será que o lagarto morde? Se o lagarto me morder, eu juro eu vou te dar um sacode. Será que o lagarto engole? Será que o lagarto engole? Se o lagarto engolir, vou relaxar, vou ficar mole. Eu vou ficar muito feliz se cuidar bem do bichinho. Se o lagarto toma mal, eu vou te dar muito carinho. Vou ficar muito feliz se cuidar bem do bichinho. Se o lagarto toma mal, eu vou te dar muito carinho. Será que o lagarto mama? Será que o lagarto mama? Se o lagarto então mama, olha, vai ser muito bacana. Será que o lagarto mama? Será que o lagarto mama? Se o lagarto então mama, olha, vai ser muito bacana. Pica, tá? Cara, eu já ouvi tanto essa música que eu tenho enjoado. Cabelo da Tony Copa. Eu gostei, faço um monte pra um canto. Me ouve, esquece, eu vi. E o brabo aí, ó. Salve, Guigo! Aí, mano, falei de tu aqui agora, mano. Tamo... Ô, Guigo, tu que faz essa música aí, eu sou viado. Moleque, faz a música aí do Lucas Roberto, Pecadori, por favor. Nunca te pedi nada, Gui. Faz aí, menor. Pecadori ou um milagre em mim, tá bom? Eu te mando um cinquentão. Tô em live agora no TikTok. TikTok. Tic-tac, tamo junto. Ó, um beijo, tuas músicas são muito pica, tá? Mas se puder, faz uma música aí do Thales e Roberto, Pecadori, ou faz um milagre em mim, do Thales e Roberto, tá bom? Vou jogar aqui com a galera. Tamo junto, meu irmão. Ou o Antares, é meu, ó. Completa o Antares aí pra gente jogar aqui, mano. O Antares tá incompleto. Só tá a primeira parte. Por favor, se puder completar, vou até te dar um mod aqui. E ó, eu te dei sub, tá? Então, por favor, faz as músicas aí que eu tô pedindo que eu te largo um cinquentão na nota live. Tamo junto. Liga brabo. Cadê ele? Comenta aí pra eu te dar um modzinho, mano. Moleque sinistro. Seu like, o lagarto, mama. Ai. Pô, tem que fazer do Pecadori, mano. Porra, cadê ele? Sumiu. Cadê? Porra, o menor sumiu, viado. Fudeu. Pô, depois ele aparece aí, mas tamo junto, meu nome. Ou manda R$2 aí, mano, que aí fica ali em cima, pô. Aí é mais fácil. Mas tamo junto, ó. Pô, se ele mandar o Pecadori, eu vou ficar feliz, hein. Enfim, meu nobre, vamos continuar porque minha mão já tá doendo. Não pense que não podemos. Abaixo a covardia. E é por isso que todo mundo sempre acredita. Não pense que não podemos. Abaixo a covardia. Devo David é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Bora. Dragon Ball GT. Seu sorriso é tão resplandecente e deixou meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Daquele lindo lugar que na minha infância era especial para mim. Quero saber
Se comigo você quer vir dançar, se me der a mão eu te levarei por um caminho cheio de sombras e de luz. Você pode até não perceber, mas o meu coração se amarrou em você. Que precisa de alguém pra te mostrar o amor que o mundo te dá. Meu alegre coração palpita por um universo de esperança. Me dê a mão, a magia nos espera. Esse valor baixo, pois me roubaram, tô sem nada, levaram até minha avó. Pô, aí é foda, meu nome. Aí te roubaram, a culpa é minha. Que isso? Ondas cerebrais. Macaco imbecil. Vai, ninguém! Sabadaço. Caralho, difícil pra caralho. No beco ou no carro, eu sou sinistro. Gostosa, então joga tudão. Vem que vem, outra vez, senta pro chefão. Só maquinha de biquíni tá maior pressão. Tava querendo rever esse teu pacotão. Toma, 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 toma,
talento que eu tô vendo. Essa é pica, né? Daquele pique, mulher. Blackzinho mandou a braba com R$50. Pelo Pix. Ô seu gordo, olha a foto da tatu que te mandei no Insta, fiz ela hoje. Meu Insta é BLLCKGK, caso queira mostrar pro chata suave. Já é, meu nobre. Só terminar de tocar aqui no mundo dos games. Muito obrigado pelo cinquentão. Se é tatuador? Ó, falando em tatuagem, tem uma de bandido, hein? Ó. Ai. Pega, filho. Essa aí, moleque, teve um dia que eu saí na rua. Eu saí na rua, aí eu fui revistado, né? Pô, padrão, pá, não devo nada. Fui revistado, o cara olhou isso aqui e falou assim, caralho, tu mata a polícia? Eu falei, não, tá maluco? Sou tranquilo, filho. Amanhã no seu enterro, terá muitas flores. Ô, caralho. Nosso ritmo é esse aqui, hein? Enfio minha mão pro creme dentro da bunda da Cleide, arrombo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide, arrombo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide, arrombo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide, arrombo. Eu chupo homens e cavalos, eu dou a bunda pro monte de homens. Reais. Valeu, meu irmão. Abner! Abner! R$9. Boa noite, meus nobresques. Torcida, cara. Chato bem, eu gosto, hein? Atenção, chegou Chatuba, hein? Vamos curachar, hein? Máquina de sexo, meu trans igual animal. A Chatuba de mesquita do bonde sexo anal. Moleque playboy, banqueiro sexo anal. A Chatuba de mesquita come a mina de geral. Andamos de rede, viemos pegar mulher. A Chatuba de mesquita do bonde do Chatuba come cu e depois come xereca. Manca cabaço, é o bonde de escareca. Ei, novinha,
de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho no meu corpo. Blockzinho fez o cachorro do Carlinhos falar com 10 reais. Valeu, meu nome. Não, gordo. O cara tatuou em mim, dá, queria a tua opinião se ficou braba a tatuagem. Deixa ela pensar que o DH ele é bobina. Vai gamar quando ele passar o pau na ponta do seu grelin. Vai gamar quando ele passar o pau na ponta do seu grelin. Vai gamar quando ele passar o pau na ponta do seu grelin. Daquele jeito, chefe é chefe, né pai? Chefe é chefe, né pai? Depois que empurra uma vez, a piranha pede mais. Chefe é chefe, né pai? Chefe é chefe, né pai? Depois que empurra uma vez, a piranha pede mais. Chefe é chefe, né pai? Chefe é chefe, né pai? Depois que empurra uma vez, a piranha pede mais. Chefe é chefe, né pai? Chefe é chefe, né pai? Depois que empurra uma vez, a piranha pede mais. Pega! Pô, musiquinha maneirinha, mano. Gostei. Quem que lançou essa braba? Viemos de reta, viemos pegar mulher. A chatuba de mexita do bonde do Nike é. Chatuba come cu. Teazuri Chatuba. Chatuba Nation. Atenção, chegou chatuba. Pois come xereca. Não. Atenção, chegou chatuba, hein. Pô, quem fez essa braba? Atenção, chegou chatuba, hein. Não sei quem fez. Filminho? Não, filminho só amanhã, família. Falei 14 vezes. Depois come xereca, manca. Uma folha amarela, uma folha. Tá acabando. Balança sombrinho, balança sombrinho. Depois quer me sentar. Chegou o doido, o Fábio Hoppe. Tá acabando. Vamos beber, nós vamos curtir a vida. Vamos beber. Samurais de AD Pobre só deu 2 reais. Pelo Pix. Tiai Gordo só de boa manda salve pro Samurai Brocha. Pro Luiz Pinto Macho faz 3 anos porque que eu tô revoltada. Agora eu resolvo essa parada. Eu não fico em casa. Tô de boa, menor. FP do Trembala. Sabe o que tu quer? Quero. Eu era uma menina toda comportadinha. Aí eu resolvi namorar com puta de um babaca que me deixava em casa e ia pra balada suar. Agora eu não quero saber de nada, solta porque eu tô revoltada. Agora eu resolvo essa parada. Eu não fico em casa, eu não fico em casa. Eu vou dar o meu cu. E o quê? E o meu bucetão. E nesse verão, nada mais importa. Faz meu cu de chota. Eu vou dar o meu cu. E o meu bucetão. E nesse verão, nada mais importa. Faz meu cu de chota. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho no meu corpo. Blockzinho fez o cachorro do Carlinhos falar com 10 reais. Acho que tu vai curtir a tatuagem, mas opina aqui, eu quero saber. Caralho, filho da puta, eu estou jogando, viado. Moleque, eu vou ver essa tatuagem agora. Se for uma merda, eu vou te banir. No teto vermelho, né? Tosse pra essa tatuagem. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelha e cereja. No teto vermelho, neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. É pobre, só deu dois reais. Pode divulgar a vermelho, Carme.
mim. Te deixou galudão esse teu beijo tão vermelho. Cor de malícia, ai que delícia. Peraí, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave. Eu vou dar o meu cu e o meu bocetão. E nesse verão, nada mais importa, vai pro cu de xota. Brabo fez o cu de enxota com R$16. Brabo. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Eu sou um arrombado. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Tigerzinx invocou o diabo com R$6,66. Salve aí. Pera aí. Cadê? Cadê esse filho da puta agora? Eu tô com raiva desse moleque, velho. Moleque, tem que ser uma tatuagem do Kratos. Nórdico. Cadê esse filho da puta? A conta já é privada, não consigo nem ver. Vamos lá. Me aceita aí, viado. Me aceita agora. Rato calvo. Eu tô calvo onde, chat? Pobre. Ainda tem cabelo ali, hein? Brabo de Cais é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Caralho, Luan. Calvaço. Gordo, fudido e calvo. Deixa eu ver essa porra. Deixa eu ver essa merda. Pô, ficou maneiro. Ficou ruim não, mano. Eu vou dar o meu cu e o meu bocetão. E nesse verão, nada mais importa, vai pro cu de xota. Thiago fez o cu de xota com R$16. Outro? Manda salva para o... Você tá pra você ver? Ele fez um do Goku... E do Vegeta. Pô, ficou maneiro. Achei que ia ser uma merda, mas ficou maneiro. Ficou bolado. Ficou pica. Curti, curti. Eu não posso falar muito de tatuagem, por quê? Eu tenho... Luanesista mandou um zap com R$5. Valeu, meu nobre. Eu tenho uma princesa no braço e vou tatuar mais duas. Tem uma princesinha linda, maravilhosa. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Eu sou um arrombado. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Sai Yang, pai do Luan, invocou o diabo com R$6,66. Sai Yang, pai do Luan. Ó, e eu quero lançar essa daqui ainda. Carlinhos fortaleceu com R$150. Pelo Pix bolado. Que isso? Divulga agora seu calvo gordo cheio de estria. Ele quer ser ator porno. Calma aí, depende do que tu quer que eu divulgue. Abner! Pera aí, Abner! Abner! Henrique Moveis fez o café com R$9. PS2? PS2? Ah, não, menor PS2? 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 PS2 ponto de... Pobre! Chico, menor tava dando cu em live. Testando aí é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Ei, Luanga me play.
Adoro suas streams, cara. Aqui vai um incentivo para você continuar arrasando. Valeu, meu nome. Sempre com meu apoio. Tamo junto. Ondas Cerebrais. Rapaziada. CP Siqueira mandou R$3. Só eu tô com calor ou vocês também? Rapaziada, vamos gankar lá o menor antes de eu ir. Mas antes disso, deixa eu ver se eu acho minha tatuagem. E se aí, Rob TS, boa noite. Eu não sei se eu vou conseguir achar a tatuagem. E aí, Rob TS, valeu, Nip. Boa noite. Do teu cu, Rob TS, cu, é, tá fudido aí, não consegue nem sentar, seu merda. Seus burros, seus fãs, seus filha da puta. Vai fuder com o grupo de outros, seu merda. Tu é merda, Jureg. Tu é igualzinho o Gustavo Pai. Tu é um cuzão, filha da puta. Do teu cu, se o deixou Ronaldo puto com R$6.50. Luan, quanto pra tu assistir um filme de anime? Deus me nunca mais. Boa noite, Michael Félix. Ó, quero fazer essa aqui. Boa noite, Michael. Olha como é que eu sou hardcore. Essa aqui. Eu tô indo pro Rio de Janeiro eu tô indo pro Rio de Janeiro em janeiro. Deus me livre. Bora pra sauna, não. Só vou pra sauna com mulher, rapaz. Ai, caralho. Olha. Porra, cadê outra foto? Galerinha, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Obrigado a todos que vieram pelo Renan Play. O quê? Tamo junto, galera. Ah, calma aí, mano. Eu não, Matheus. Aí é pica. Não vou caçar com o homem não, rapaz. Aí é pica. Qual é essa? Só aceita a mulher, isso aí, rapaz. Aí é pica. Então vamos lá, né? Já que é o gank do Renan, né? Fala lá, gank do Renan. Dá pra sentir. Gank do Renan, gank do Manso. Eu quero aquele óculos. Já que é o gank do Renan. E comigo, carambola? Vamos, gordinha. Gank do Renan. Mas, galera, sem meter o louco, senão eu vou banir. Vamos lá, meu nome. Quero essa aceitação com mulher. Isso, gank do hacker, assim. Gank do último lugar. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrompo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrompo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrompo. Enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrompo. Eu chupo homens e cavalos, eu dou a bunda pra um monte de homem. Enfio minha mão com creme reais. Quanto você cobra pra lavar meu civil? Opa, valeu. Tem mais alguém fazendo raid aí? Aí, ó. Que isso, cara? Gank do Renan. Gank do Raulzinho. Agora o Renan tá fazendo outra? Gank? Ou não, Luan? Eu? Agora é o Renan. É, não, o Renan fez, agora é o Luan Play, sério? Luan Play? Caraca! Não, gank do Renan. Gank do Luan Play. Não, o Renan já fez, agora é o Luan. É o Luan Gameplay. Ah, tá. Gente, é sério? O Luan também tá fazendo gank pra cá? Claro! Que isso, galera? Completamente autêntico. Eu não fui pago pra isso, mano. Que é isso, rapaz? Humildade. Do teu cu, Rob, esse cu é, tá fudido aí, não consegue nem sentar, seu merda. Seus burros, seus fãs, seus filha da puta. Vai fuder com o grupo de outros, seu merda. Tu é merda, Jureg. Tu é igualzinho Gustavo Pai. Tu é um cuzão, filha da puta. Do teu cu, Rob. Deixou o Ronaldo puto com R$6.50. Tem que ser humilde. Vai tomar no cu, Luan. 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 A mensagem do Renan eu consegui ver. A mensagem do Renan eu consegui ver mais cedo. E ela falou que... Ih, falou que não consegue ver mesmo. Falou que o gank do Renan é ruim. Obrigado a todos que estão vendo aí pelo Renan, pelo Luan. Obrigado a todos, eu só não consigo dar conta do chat. Cara, que porra é isso que o moleque mandou? Coê, rapaz. Que isso? Gank do Luan, obrigado, Renan. Como assim, Renan? Bora, galeria. Obrigado aí, cara. Como tamo aí? Junto. Eu queria pegar aquele óculos. Ó, tamo junto aí. Ó, e na moral, falando sério agora, ele não mandou, ele não pagou pelo gank. Algum amigo dele que pagou. Aí, na moral, amigos assim... Que são foda, tá? Que investem no sonho do outro amigo. Você que doou 150, você é pica. Ah, Luan, mas poderia ter dado 150 pro amigo dele. Poderia, mas... Não ia ter 500 pessoas na live dele. Entendeu?
É uma troca, equivalente. Tamo junto. Caralho. Quem que morreu aí, chat? Que vocês falaram aí? Deixa eu ver aqui. Quem que morreu, chat? Quem que morreu, chat? Zangalo. Quem é Zangalo, cara? Zangalo morreu. Quem é Zangalo? Pobre. Ricandre Luiz Caba é pobre e só deu R$2. Bora, mano, abre. Pelo Pix. E aí, seu brocha vadio vai arrumar um emprego, seu preguiçoso punheteiro gordo. Calvo com as urbonas cheia de bosta, fralda pesada de merda. Calma aí, cara. É o Zagalo. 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 Eu sou da meu cu. E o meu bolsetão. E nesse verão, nada mais importa. Vai ter um cu de xota. Caralho! Nep fez o cu de xota com R$16. Porra. Eu paguei e doei pro Luan TBM kkkk. Brabo. 92 anos. Porra, viveu pra caralho. Aí, chat, essa aqui que eu vou fazer, ó. Vai ficar pica? Vai ficar de bandido? Vou meter aqui do lado, ó. Vou meter aqui, ó. Bolado. Vai ficar pica? Eu vou chegar, a mulher vai falar assim, caralho, que... Pô, tem que ver que isso aqui, com a da Vanel, outro dia eu tava no shopping, eu tava comendo, eu tomo sorvete na Bátio, Bátio de Latte. Sorvete de gente fresca. Mas é muito bom de cereja. Eu tava lá comendo, pá. Aí eu sentei pra comer, pá. Aí a mina tava me olhando lá da fila, tava comprando lá da fila. Pobre. Ela pegou o sorvetinho dela, meu filho. Macaco imbecil é pobre e só deu R$2. Olha, meu nome. Pelo Pix. Luanto disse que nunca mais vai assistir filme de anime. Mas se eu mandar os 500 ou 1000 reais, tu assistiria. Assista. Aí ela chegou assim. Essa tatuagem da Vanessa. Enche meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho no meu corpo. Blackzinho fez o cachorro do Carlinhos falar com R$10. Olha, Blackzinho. Valeu, gordo. Foi uma dor infernal na hora de fazer o cabelo humano do Goku e do Vegeta. O resto foi só essa rabiscada de boa, mas o cabelo humano que o cara passou rasgando a agulha foi uma dor infernal. Enche meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho no meu corpo. Marcinho fez o cachorro do Carlinhos falar com R$10. Olha, Marcinho. Pra ajudar você a pagar suas contas. Sayang machucou a xereca com R$30. Olha, meu nome. Pelo Pix. F Zagalo, esse é meu último donate, vai tomar no culoan. Pobre. Matheus Gomes é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Salve, Luan. Voltei a acompanhar o canal faz um mês. PQQ não tem mais live pra membro. Como assim live pra membro? Nunca fiz live pra membro. Tá confundindo os caras aí, mano. Do teu cu, vou pegar esse cu aí, tá fudido aí, não consegue nem sentar, seu merda. Seu burro, seu filho, seu filho da puta. Vai fuder com o grupo de outros, seu merda. Tu é merda, Jureg, tu é igualzinho do Gustavo Pai. Tu é um cuzão, filha da puta. Do teu cu, Dido deixou Ronaldo puto com R$6,50. Se você pedir essa tatuagem da Frozen, a única coisa que a mulher vai falar vai ser caralho se esse maluco já era virgem. Vai continuar assim pra sempre. Mas aí que tá, mano. Eu quero ficar um cara fortão com tatuagem de viado. Porque se alguém me zoar, eu vou meter a porrada. Porque eu não quero ficar forte pra pegar mulher. Eu não quero ficar forte pra... Ah, minha saúde. Eu quero ficar forte pra bater nos outros. Os outros terem medo de mim. Entendeu? Sabe aquele... Já viu aquele vídeo, mulher? Tem um cara comendo hambúrguer. Aí vem um negão grandão assim, dando... Eu quero ser esse cara.
Tá ligado? Só que com a tatuagem da princesa. Entendeu, mano? Bolado. Você nem tá indo pra academia? Ih, hoje eu fui 4 vezes. Bora, mano. Viu que o técnico cancelado? Mano, tinha um maluco aleatório que tava tentando cancelar o Tekken, falando que o Tekken não tinha personagem negro. O cara tava maluco, velho. O cara nunca jogou Tekken na vida dele. Velho. Aí o dono do Tekken foi lá responder ele, mano. Até que pariu. Ai, vários perus! Varia os perus com 100 reais. Pelo Pix. Toma essa porra desse dinheiro também, cacete. Tua macumba deu certo e conseguiu um emprego, então foda-se. Boa, mano. Eu queria ter um emprego. Vídeos do Carlinhos dando a bunda chupando homens. Na internet, vídeos do Carlinhos mamando no pau de vários homens engolindo bastante esperma. Homens mijando na boca do Carlinhos, homens mijando dentro da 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 boca do Carlinhos, Carlinhos engolindo mijo, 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 o Carlinhos é viado. Marcinho mijou na boca do Carlinhos com 14 reais. Não precisa de tatuagem pra saber que você é gay. Pobre. Vai tomar no cu, mano. JV, o brabo é pobre e só deu 2 reais. Pelo Pix. Fala, Luan. Tu é brabo. Salve pro JV, qual é o canal agora da Twitch? É torneiro Super Saiyajin, mano. Pô, parabéns aí pelo emprego. Vai dar tudo certo. Eu também queria ter emprego. Eu já falei que eu trocaria tudo pra voltar a ser assalariado, mano. Papo demo. Não aguento mais sentar, jogar videogame e ouvir Abner. Deus me livre. Tô falando sério, tô sendo irônico não. Papo demo mesmo. Enfim, rapaziada. Deixa eu ver com o Fabinho. O Fabinho, ele parece um viado. Ele aí, Luan, você tá afim de ir no cinema amanhã? Ele mandou um papo assim no WhatsApp. Eu falei, que porra é essa, Fabinho? Ele, não, pô, vai eu e o moleque. Eu falei, tá, pô, fala direito. Você tá afim de ir no cinema, mole? Fabinho querendo comer meu cu. E aí, Fabinho, só pra saber, mano, tu vai lá amanhã, como é assim? Domingão não dá pra mim, não. Já tem compromisso no mundo dos games, mano. Enfim, rapaziada, eu vou indo nessa. Obrigado a todos. Baixem a porra do VR Chat, que vocês estão me enchendo o saco. O Toninho tá falido. O Toninho falou, Luan, pelo amor de Deus, Luan, eu preciso trabalhar, preciso sustentar minha esposa. Rio casou, 3 semanas sem jogar VR Chat. Ele já tá me matando já, mano. Luan, quando eu souber que eu estarei vendo a sua última live, irei chorar. Foda-se. Valeu, mano, Abris. Ai, Carlinhos. Ai, Carlinhos. Vídeo do Carlinhos dando a bunda e chupando homens. Na internet, vídeo do Carlinhos mamando o pau de vários homens engolindo bastante esperma. Vídeo de... Homens mijando na boca do Carlinhos. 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 Carlinhos engolindo mijo. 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 Carlinhos é um viado. Homens.